Entende? Estar no seu futuro. Ponto. Por quê? Ai, Jé. Peraí, amor. Perdão. Ai, tô com uma tosse seca, ruim. É funcionalidade. Que bom que você se preocupa com ela dessa forma. Ai, amoras, hoje você tem que ter, assim, ó, uma paciência de aguentar essa minha voz rouca, de aguentar a minha tosse. Falando, deu até esse exemplo da cerveja. Quantos de vocês aqui na maior parte do tempo? Então, nessa paz... Ai, amor, espera. Oh, Jesus. Sabe quando parece que tem só um negocinho? A gente vai esperar, tá, amores? Ao vivo é assim. Aqui nesse momento,